E aí, jogadores, beleza? Continuando aqui, Metal Gear Solid The Phantom Pain. Continuando exatamente de onde eu parei da parte 1. Beleza? E matar aqui esse cavaleiro de fogo aqui. Que, meu, esse cara não morre, meu. Ele só some por um tempo com água, mas ele volta. Sai. Oh, difícil acertar ele. Aí. Acho que tem que acertar no cavalo. Meu, ele não para, não adianta meter bala, meu irmão. O cara não para, meu. Começo do jogo, a Kate City, meu. Só o começo do jogo foi mais de uma hora, cara. Aí não deu pra colocar toda essa parte aqui. Nossa, eu tô errando tudo, meu. Eu só tenho 13 balas. Tinha que chover, tá ligado? Tinha que entrar ali do rio aí e não me pegar. Os caras é foda, mano. Não desiste não, mano. Quer me ver morto de qualquer jeito. Peguei ele. Só tenho 5 tiros só, mano. Bora. Pedal. Aí, falando. Aí já errei o tiro. Já era, acabou a munição. Agora já era. Ah, fi. O corpo é... Meu Deus do céu. Tem mais bala. Aí. Ah, começou a chover, tô falando. É mesmo assim de ferreira. Nossa. Ai, caramba, essa mina de novo. Não, ela me matou até agora porque não quis, cara. Que na boa. Ficou sem poder, né? Não tem fogo. Deixa chover. Ué. Come on. Acho que só ele tem essa visão, né? Acho que ele tá viajando na maionese, esse Snake, mano. Ah, tem ninguém. Ele que tá tendo essa visão doida aí, ó. Tem alucinações, eu acho. Louco. The name's Ocelot. Revolver Ocelot. You know who I am. A certain man gave me a job to do. Two, actually. First was to get you out of that hospital. Second. Rescue the man himself. You remember? Your partner 9 years ago, Kazuhira Miller. 9 years back, your private army came under attack by Cypher. You were considered dead. Until today, that is, when Cypher found you. And it's not just them. The whole world wants you dead. You'll have to join up with Miller. Build that private army of yours one more time. It's your only chance.
Eu vou ter que reconstruir o meu exército, né, que foi destruído. E resgatar o meu antigo parceiro, Miller. First we need to save Miller. He's in Afghanistan. Tá no Afeganistão mesmo. Vamos lá então. What? You can't keep up with world affairs in a coma? 4 years ago, the Soviets invaded Afghanistan. Muslims are fighting back with Western support. Miller was training Mujahideen rebels when he was captured by the Soviets. The Reds' 40th Army. Troop strength somewhere around 100,000. Squad holding Miller set off near the Pakistan border yesterday. Now in 3 days, they'll reach the Soviet garrison. They'll be interrogated for a few more days, and it's off to a lager. Or left to rot in a ditch on Afghan soil. I give him 2 weeks. The job didn't mean anything to Miller. He only took it on to keep you safe. Well, there's our ride. It's a whaling ship. Had a pretty good deal on her once the IWC started raising a stink. There are 7 days to Port Cassim, another 3 overland. So we won't have much time once we're there. Meu Deus. Ferrado. Don't take too long getting used to your new self. Hang on. Cara, o cara não mudou minha cara em nada, continua com a mesma cara, meu. Ah, você vê, isso aí é só o começo do jogo, essa cutscene aí tal. É só a primeira parte, foi mais de 1 hora, meu. Muita coisa, cara. Agora sim, vai começar o primeiro capítulo, na verdade, né? Seria agora, né? A vingança, né? Que a primeira foi só o prólogo. Ah, ele já tá se recuperando, já tá no local, tá se recuperando, ganhando peso. Ixi, mano. Essa mãozinha dele de Capitão Gancho aí sem chance. Ah, bom. Sabia que ia colocar uma mão mecânica nele, não é possível. Ah, agora tá parecendo com o Solid Snake mesmo. Meu, o caminho foi longo mesmo, hein? Olha o Alckmin dele. Eu tive o Alckmin, galera. Episódio 1, membros fantasmas. Faz 10 dias que o Miller tá no cativeiro, meu. O cara tá quase morrendo já.
Legal a mão mecânica dele, né? Cara, que da hora, velho. Olha isso. O visual do jogo, cara, tá impecável, na boa, meu. Solo infiltration of the Soviet main ground forces. Should be the perfect one. Tá, com certeza eu vou sozinho, né? Você não vai me ajudar, né, safado? Quem coma 9 anos. E já vou fazer missão sozinho. Kazuhira Miller is being held in Darwin Dayhart. Check its location now. Take out your idroid. Usar o droid, apertar o touch. Opa, apertei errado. Isso aqui. You see Wandy on the map? That's where they're keeping Miller. Only problem is we don't know his exact location. Finding it is your first priority. Colocar o marcador. Beleza. Binóculo R1. R3, aproxima. Ok. If you see something through the binoculars and you need more information, just give me a call. I'll tell you anything I can about. Tá, se tiver um local que eu não conheço, eu coloco o binóculo em cima e aperto o L1, ele vai me dar as informações. The villagers fled the war and evacuated a while back. Since then, it's become a base for the Soviet's 40th Army. A few days ago, Miller was taken through there, en route towards Dewan Dehar. You may be able to pick up the trail there. It's worth a shot. Put a marker on it so you don't lose track of where it is. Colocar o marcador L2. Now you won't have to worry about getting lost along the way. Okay. You can't have much left in him. I give him 3 days, tops. If we fail, 3 dias só no máximo. But we need more intel. You just go charging into Dewan Dehar, you'll be putting both your lives at risk. See what you can find out first. The Soviets have other outposts, not just the one you saw. Afghanistan is a big place. I expect you'll become quite familiar with those binoculars as you plan your next move. How and where you make it, well, that's up to you. From here on out, you're on your own. Tô por conta própria. Quer que eu crie um exército por conta própria? You're a legend in the eyes of those who live on the battlefield. That's why you have to handle this. Claro, sou o principal, sou uma lenda mesmo. Put those 9 years behind you and return as big boss. That's how Koss will. I'll be sending additional intel by radio. Stay sharp. Not one of Miller's bodyguards survived. Bish. And they were good. Mas eu vou sobreviver, cara. The scene with their corpses. These. O óculos dele, ó. You'll be missing them. And you're his only hope of getting them back. Go! Let the legend come back to life. É, os jogos do Hideo Kojima. Vamos lá pra vila. Acelerar cavalo quadrado. Ver controles de tela. Esse aqui. Eu não quero ver controle nenhum. Vambora. Quadrado acelera o cavalo. Vambora, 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 vambora. Tá, L1 pra mirar. R2 atira. Bom, os detonados que eu faço já é tão. Já sabe o que eu faço, né? Se eu tiver ido na área perdendo muito tempo, andando à toa,
Eu sempre dou uma editada pro vídeo ficar mais dinâmico, ficar aquela coisa chata, tá? Aqui eu não vou cortar nada porque... Essa parte que eu tô só andando no deserto correndo pra chegar até o objetivo ali. E às vezes como não tem nada no caminho, só mostra um pouco eu andando, depois praticamente chegando perto do local. Senão não compensa muito, né? Perde muito tempo no vídeo e fica menos dinâmico, menos interessante. Mas como esse aqui é o primeiro episódio... Deixa eu descer do cavalo aqui, porque acho que já tem inimigo aqui já. Então eu vou mostrar, não tem problema. Deixa eu ver meu binóculo aqui. Cara, parece que não tem inimigo nenhum. Cara, parece que não tem ninguém. Bom, esse jogo aqui é de furtividade, meu. O certo é... Opa, tem um cara ali. É, pegar inimigo por inimigo sem chamar atenção. Opa. Aí tá, vamos ver. Só que eu vou partir pro arrebento. Ele tem um cara. Eu vou pro arrebento quebrar a cara de todo mundo. Tô nem aí não. Não sei se vai dar certo, mas. Ué. As ideias. Agora já era. Ah, tá aprendendo o motor errado. Ah, agora já foi alertado. Agora vem todo mundo. Ah, que se dane. Estou meio da orelha já. Triângulo pula. Toma da orelha. Bolinha recarrega. Chute nas bolas. Vai jogar granada. Você quer ter pouco inimigo aqui? Ah, eu vou dar banho pra eles não, mano. Olha o cara, mano. Quem tá atirando em mim? Coisas pra catar aqui. Posso prender o cara se eu quiser. Eu matei todo mundo?
Deixa eu ver aqui. O que é esse vermelho aqui? Que é esse vermelho aqui? Eu não dei. Cadê o D ali? É o cara vivo, né? Ah, tá. Posso usar o negócio. O morteiro. É, o triângulo é quando tem armas. Deixa eu ver. É isso? É. Como é que chama meu cavalo, hein? Mano, chama Assobiar Horse. Ah, ele veio. Cadê ele? Ele veio lá. E cavalo? Já vi que esse cavalo é meio burro. Agora ele chegou lá. É, o Miller não tá nesse local aqui não. Vamos lá nos outros objetivos lá. Tem que encontrar o cara, mano. Nossa, da hora, hein? Desce do cavalo? Faz ideia, mano. Os inimigos são muito espertos. Dá um chute nesse cara aqui. Seu trouxa. Radinho. Ah, deixa eu ver aqui. Aí, inimigo. Tá vivo. Pra desmaiar, né? Vem, cavalinho. Dois caras vindo no meio do caminho e ter bala. Tá carregando isso mesmo? Meu Deus do céu. Sem dó. Vocês sequestraram meu amigo. É, parece que eu tô chegando no objetivo aqui agora, hein? Muito pra arrebento. Dá bem pros caras, não. Mano, tá cheio de cara aqui. Aqui eu acho que vai ser mais difícil agora, hein? Tem cara lá em cima, cara ali do outro lado.
passar com ele vai me ver. Vou tentar ir por cima aqui. Deixa eu ver o mapa rapidinho aqui. Cara ali. Quebrar o pescoço desse cara logo. Facadinha de leve aqui. De acordo com o mapa, o cara ali. Toma. É, o Snake é foda, mano. Barra ele. Ah não, barra não. Joga ele lá embaixo. Está desmaiado, mas ele vai acordar. Tem dois caras ali, ó. Oxi. Tem um negocinho aqui. Vamos pegar. Me viro. Agora já era. Que isso aqui, uma arma? Vale todo mundo agora, agora não tem mais como se esconder. Só que eles vão chamar reforços, né? Pô, ele acertou, mano. Os inimigos são bem espertos, mano. Eu tenho a impressão que o meu amigo tá aqui dentro dessa casa aqui. O cara bugou aqui, ó. Os radinhos tem fita, tem que pegar as fitas do radinho. Que é isso aqui? Tem comum, tem comum. Achei ele, ó. Já tá aqui já. Ó. É, tem que matar todo mundo. Então, beleza.
matar os caras. Mais alguém ainda? Deixa eu ver o mapa aqui. Combustível já obtido. Metal soldado já obtido. Já obtido aqui, eu recolhi tudo. Então o que eu tenho que fazer é matar se tiver mais algum inimigo aqui. Eu acho que não tem mais não. Não tem mais ninguém não. Vem, Miller. Te achei, meu querido. Deixa eu agora não sei onde ele tá agora. O que é isso aqui? Beleza. Dá o óculos dele. Isso aí, mano. Took you so long. We'll talk, but not here. O cara tá sem perna, mano. Sem o braço, meu Deus do céu. Vê o helicóptero, tá bom. Localização lá do outro lado. Vamos lá. Cara, como eu tô saudável, eu tava só o pó da rabiola, agora tô conseguindo levar outro cara nas costas. Eu vou com meu cavalo, cadê meu cavalo? Puta merda, desculpa, cara. Joguei o cara lá do outro lado, mano. Não é isso que eu queria, não. Desculpa, foi mal, mano. É, nós somos amigos. Relaxa. Maluco do céu, velho. Joguei o cara lá do outro lado, velho. É foda. Que inimigo? Eu tô ruim de ir, hein? Bora! Esse cara vivo não, você é louco? É aqui? Aqui mesmo. Vem, caça. Helicóptero vai pousar aqui, cadê ele? Vai ele vir lá. Cara, foi uma missão bem sucedida. Primeira parte com sucesso. Vem. Vista série. Desce, mano. Ahab, do you read me? This is Pequot.
Nossa, tá sacanagem comigo, né? Vai recuar? Por causa do gás? Ah, tá de brincadeira. Tá estranho mesmo. Ah, alguma coisa vai acontecer. Ferrou. Tá bom demais pra ser verdade. Que merda é essa, velho? Nossa, super soldados. Boss, watch out. It's the skulls. Caveiras. Don't let them find us. Boss, não deixe que os vejam. Cadê meu cavalo? Vem aqui, cavalo. O helicóptero tá me esperando. Tá bom. Cara, qual é só a chance disso dar certo? Não tem como. Vixe, eu vou passar batido. Já viu, já era. Nossa, mano. Caraca, o cara tirou a arma na mão, mano. Corre, corre. Dando olé, dando olé. Acho que é por aqui, ó. Ele tá aí pelo meio do mato. Corre, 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 corre. Não vira atrás, não. Ai, caramba, o cara tá aqui, mano. Nossa, mano. Ai, tá me acertando o tiro. Só se desviar, mano. Ah. Você acha que eu sobrevivi com esses caras perseguindo desse jeito? Olha os caras, mano. Os caras estão com pinote, mano. Ah, tava ali. O helicóptero tá longe pra caramba. Assistiram? Ah, sair da nuvem, né? Aquele gás lá, ó. Sai do gás, aí eles param de perseguir. Ufa, mano do céu. O coração disparou agora. Por aqui. Que raiva, mano. Aí. Rápido, mano. Opa, finalmente. Corre, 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 corre. Entra! Vai, meu! Ufa! Tchau, galerinha! Vambora? Vou pegar a metranca, caso ele aparecer aqui. Ninguém atirando, mano. Yeah, we were dogs, all right. Slinking around out of Cypher's sight. Digging up whatever kind of dirty money we could find. You name it, we did it. You see this? Diamond Docks. Our new home. Phantom of our former selves. Triumph. Death. Que
Que triste, cara. Above nations, even the US. And I was the parasite below, feeding off Zero's power. Cara, tá pequenininha, né? Change, boss. We're pulling money, recruits, just to combat Cypher. Rubbing our noses in bloody battlefield dirt. All for revenge. The world calls for wet work, and we answer. No greater good. No just cause. Cause. Cypher sent us to hell. We're going even deeper. I know. I'm already a demon. Never thought that kind of place anyway. Hmm.
not sleeping. And we're not junkyard hounds. We're diamond dogs. Let them talk. We can crush Cypher, boss. And you can build the army that can do it. Just one thing, Kaz. This isn't about the past. We're fighting for the future. Bom, beleza, pessoal. Primeira parte completa. Espero que vocês tenham gostado. Se não se inscreveu no canal, se inscreva. Deixa o like, comentário. Vamos trocar uma ideia aí. Beleza? A gente continua no episódio 2 agora, tá? Isso aqui que você tá vendo é a nossa nova base, cara. O que a gente vai ter que fazer agora é recuperar tudo que a gente perdeu por causa do Cypher. A gente vai roubar tudo dele agora. Beleza? A gente continua no próximo episódio 2. Valeu, obrigado e até mais. Tchau, tchau.